Buonasera, per favore. Gente, olha esse quarto, que lindo. Estamos, gente, em Bérgamo. Bérgamo, estamos aqui, vamos nos hospedar aqui hoje, essa noite. Esse quarto lindo, com toda essa estrutura top, gente. Frigobar. Tá vendo? A gente tem um frigobarzinho aqui, top. Parte de café, né, gente? Cafezinho, aparelho de som. Temos uma terraça top. Olha que coisa linda, gente. É tarde, já é quase meia-noite aqui. Faz uma noite super agradável aqui em Bérgamo. Tem essa parte de escritóriozinho também. Vem pra cá, gente, mostrar o banheiro pra vocês. Roupão, gente, temos roupão aqui, que eu já vou tomar meu banho. Então a gente tem aqui a parte do armário, cofre, né? Toalheiro, tal. Banheiro incrível, com todo o serviço de amenities, creme de mão, sabonete, tudo, secador. Pessoal, e por sermos um hóspede Accor, temos esse programa Fidelidade, a gente teve upgrade nesse lindo quarto, com todo o serviço de bar gratuito e café da manhã também, tá? Então a gente super recomenda, é bem na frente, gente, do terminal aqui. A gente está em processo de transição, a gente não vai fazer turismo aqui, já é a nossa terceira vez aqui em Bérgamo. Para quem sabe da nossa história, foi aqui que tudo começou, a minha jornada aí pela nossa cidadania italiana. Foi aqui, mas a gente está em transição. Amanhã estamos indo para Treviglio e de lá a gente vai explorar outras coisas, outros destinos para vocês, tá bom? Um beijo, espero que vocês tenham gostado. Tchau! Fala, rapaziada! Rapaziada, meu boa noite para vocês. Vim direto da Itália. Estou em Bergamo. Cheguei agora à noite. Vou descansar aqui no hotel e amanhã estou indo para outra cidade, onde eu consegui reservar um Airbnb e desbravar um pouco aí em outras cidades da Itália, rapaziada. Então, se você quer ver uma Itália diferente, acompanhe os stories do Robson. Por isso que eu falo para você que é importante, você que tem direito de correr atrás da cidadania italiana, rapaziada. Você que tem direito, meu, corre atrás. Se você tiver alguma dúvida, pode me procurar. Clica no link da bio aí que eu te passo informações sobre cidadania italiana, rapaziada. Robson vai descansar. Fui! Rapaziada, bom dia. Acordei agora. Café da manhã aqui no hotel que eu estou. Estou no Mercury, aqui em Bergamo. Olha que café maravilhoso. Ovos cozidos. Tá embutido, ó. Eu não tô podendo comer nada disso, rapaziada. Tô fazendo uma dieta. Água. Só o meu cafezinho hoje vai ser isso aqui, ó. Suco de laranja, melão e meu cafezinho. Tô fazendo uma dieta que eu não tô comendo embutidos, carne vermelha, nada. Tô ficando com a barriga zerada, rapaziada. Bom dia do Robson. A Daniela aí, ó. Rapaziada, aqui, ó. É o café da manhã do hotel que a gente tá hospedado, ó. Aqui no Mercury, em Bergamo. Ó, super servido. Recomendo muito ficar aqui nesse hotel para quem quer ir para Milão, Verona, ficar, fazer a base aqui nesse hotel interno. Ó, super completo, bifezão. Bacana, rapaziada. Mercury, no centro de Bergamo. Fui.
E rapaziada, vou pegar um croissantzinho aqui, ó. Que delícia. Meu café da manhã aqui tá top. Dois croissants. Vocês que são fã de croissant. Rapaziada, bom dia. A mesma roupa aqui. Acordei meio atrasado pra tomar o café. Também aqui no hotel. Tomando meu cafezinho, meu cappuccino. Minhas frutas, melão. Meu suquinho de laranja. Rapaziada, hoje o dia tá maravilhoso. Vou desfrutar muito. Sair do café, tomar meu banho e bater perna. Beijo do Robson, fui. Buongiorno a tutti. Gente, café da manhã italiana é top, né? Nutella. Autêntico. Meu cafezinho. Que delícia. Buongiorno a tutti. Aqui, gente, no café da manhã maravilhoso do nosso hotel. Eu já tô na parte dos doces. Eu fiquei aqui por uma Nutella, né, gente, de leite. Tá na Itália, Nutella. Não tem jeito. E um croissant com uma crema italiana também. Meu expresso aqui, gente. Pra começar essa manhã incrível aqui em Bergamo. E aí, pessoal? Já tomei meu café, tomei meu banho. Já tô me arrumando aqui para dar um giro na cidade, né? Colocar um perfuminho aqui, rapaziada. Ah, ficar cheiroso, né? Ai, como eu amo a Itália. Rapaziada, você está num país que você já conhece, meu. Putz, você fica muito mais confortável. Eu me sinto assim na Espanha e Portugal, né? Quando eu vou para outros países novos, eu fico meio incomodado, né? Porque tudo é novo, enfim, mas aqui eu me sinto em casa, rapaziada. Buongiorno a tutti! Varandinha que eu sinto falta. Fala, rapaziada, no vídeo de hoje nós estamos direto de Treviglio, né, Dani? Treviglio, gente, descansando, uma viagem para relaxar, fim de tarde, muito gostoso, aproveitando ao máximo. Rapaziada, então não se esquece de inscrever no nosso canal, comentar, deixar o seu like, é super importante, rapaziada. Gente, deixa por favor o seu like, assistir o vídeo, gente, deixa o like, é super importante, ajuda demais, faz toda a diferença, tá bom? Rapaziada, fui! Aí, rapaziada, andando nas ruas de Treviglio, é uma paz, ó. Aqui o pessoal anda muito de bicicleta, aqui a ciclovia é muito forte. É uma proposta diferente, aqui é muito tranquilo. A região, essa cidade de Treviglio, tranquilo, olha, tá vendo, olha, arquitetura, rapaziada, poxa, aqui
É tranquilidade. Um pouco das ruas de Trevilho pra vocês. Bom dia, rapaziada. Olha o Airbnb que a gente vai ficar, meu. Nossa, olha que delicinha, meu. Simples, mas confortável. E aí, pessoal, ó, aqui vai ser a minha base, Trevilho. Olha que delícia, sol. Olha que bacana, rapaziada. O Airbnb super, super confortável, perto de tudo, perto da estação. Estamos bem. Minha base vai ser aqui, Trevilho. Tá vendo, rapaziada? Eu precisava vivenciar isso aqui um pouquinho, ó. Ó, como se fosse morador. Assistindo um programa italiano, relaxar, mano, eu tô muito feliz aqui. Pô, aqui é paz, viu, meu? Cara, eu não sei onde eu quero morar, rapaziada, me ajuda? Aí, pessoal, tá vendo? Aí, pessoal, como que é bom vivenciar outra cultura, tá vendo? Aqui, ó, assistindo um programa italiano. Daniela ali vai cozinhar pra nós e vou ajudar ela. Rapaziada, sacadinha, sacadinha top, meu. A opção vai ficar o dia inteiro aqui no sol. Bem-vindo a Trevilho. Aí, rapaziada, eu vivenciando aqui a Itália. Assistindo o programinha da Itália. Vamos fazer um ranguinho agora. Mangiare. Hoje vai ser descanso. Hoje vai ser Trevilho. Amanhã a gente vai visitar outros lugares. É isso aí, rapaziada. Rapaziada, agora a gente acabou de fazer nosso almocinho caseiro. Estamos aqui na sacada, desfrutando uma massa italiana. Olha esse tomate, gente, o pomodoro. Meu Deus. É muito importante quando você for viajar, fazer uma viagem mais tranquila. Sabe, sem centro turístico, sem cansa. Então hoje a gente vai ficar aqui em Trevilho. E amanhã a gente vai visitar alguns lugares. Rapaziada, espero que vocês, né? Acompanhe nossos vídeos aí, rapaziada, e desfrute aqui desse ótimo paladar, né, Dani? Itália tudo a ver, né, gente? Pasta, comida de primeira, comida muito fresca. Eu adoro cozinhar, especialmente quando a gente lida com ingredientes frescos de primeira qualidade, né? Então aqui a gente já percebe a mudança da massa, a mudança do... Do tomate, do molho é vermelhinho. Do molho, do vermelho, da passata, da salada, gente. Olha isso aqui, agriãozinho. A própria qualidade do queijo, né, do formaggio, enfim. E desfrutar. A proposta da viagem, dessa nossa viagem, ela é diferente. Ela não é aquela coisa turística. A gente quer relaxar, desfrutar, fazer uma linha mais de rotina mesmo. Cozinhar, ir ao mercado. Sentir a vibe da cidade, e né? O importante aqui, olha essa vista maravilhosa que a gente tem. Sol, gente, eu amo sol. Rapaziada, acho que eu vou vir morar aqui. O que vocês acham? Italiano aqui, ó. Tranquilinho com essa vista aqui, almoçando fora e com sol, rapaziada. Segue o Robson pros próximos stories. Fui. Um beijo, gente. Bon appetite. Oi, gente, tudo bem? Pessoal, tô aqui. Acabei de fazer comida. Tô bem propícia pra não sujar minha roupa mesmo de tomate. Deliciando uma pasta nessa terraça desse Airbnb que escolhemos aqui na cidade de Trevilho, com essa vista incrível, onde o objetivo e a proposta, gente, dessa viagem é relaxar. Um beijo.
Treviglio. Nossa, essa cidade está me conquistando, hein? Bem tranquilo. Na paz, rapaziada. Fica com algumas imagens aí, ó. Que lindo. Ó, oh, rapaziada, agora são 6:30 da tarde. Olha o solzinho batendo aqui em Treviglio. Meu, sol é vida, né, rapaziada? Olha os preços das casas aqui, rapaziada. Ó, 195, 285, 250, 210. E aí, tá barato ou tá caro, rapaziada? Aqui, ó, pra vocês terem uma ideia quanto que custa uma casa. Ó, 89 mil euros, ó. Aí, ó, apartamento de 90 mil, 3 quartos. Sem 119, isso aqui é bom para vocês terem uma noção dos valores das casas aqui. Isso aqui é aluguel, não, ofício, escritório. Ó, 125 mil euros. Olha essa casa aqui, ó, 110 mil euros. Olha aí, 122. Olha os preços aí, 69, tá vendo? Aqui, ó, Treviglio, 135. Ah, eu quero comprar minha casa aqui. Ó, 105, tá um bom preço. Tá mais barato que Portugal. Que é a igreja do centro de Treviglio, rapaziada. Você quer ver se tem movimento na cidade? É só ir no, na igreja da cidade. Que é os barzinhos. É. 6:40 da tarde, o pessoal na praça tomando um cafezinho. Rapaziada, é importante, acabamos de comprar o ticket, agora você tem que convalidar, é super importante. Você vem aqui, ó. Né? Convalidou um. E plano centrale. Agora nós vamos em destino binário pra gente ir pra...